Eu tô aqui com o pessoal de Santo Antônio, que eles vieram de uma cidade que é 200 km aqui de Houston. E eu conheço o bairro e estou ajudando eles aqui a ver se nós vamos ajudar as pessoas que estão ainda presas em suas casas. E aqui é a casa de um amigo nosso. Podemos ver um carro. Aqui é uma região agora que está alagada, muitos apartamentos aqui tem. O bairro está realmente aqui atrás. Eric, stay in the middle, Eric. Aviões, realmente, casa aqui foi uma tempestade sem preconceitos, afetou bairros mais pobres, bairros ricos e realmente uma catástrofe.